visual. Aqui, ó, o teto da caminhonete. Esse é o famoso Morro da Cruz. Oi, Diana. R$30. O senhor é que furou a pedra, não? Não, foi Deus. Foi, não, amor de Deus. Você está me filmando? Estou filmando, estou filmando. Oh, meu pai, misericórdia. Vai ficar famoso. Qual é seu nome? Alberto Di Pieri, aquele que botou Pelé na reserva. Depois a gente conversa à parte. É sério? Sério, à parte. À parte. É um assunto muito delicado. Tá bom. Tá bom, Alberto Di Pieri. Tá. Não, o proprietário é o criador. E eu acho que eu fui bem escolhido para administrar essa beleza, que é o Jalapão, que é a bola da vez, segundo lugar em mídia, inacreditável. E não temos só a pedra, não. Temos outros atrativos, que você sabe, aquele lá. Aí, galera, estamos aqui na Pedra Furada, que está lá. E aí eu vou rapidamente resumir. Quem fica lá na portaria? Alberto Pieri. E vocês perguntam, quem é Alberto Pieri? Alberto Pieri é um jogador contemporâneo do Pelé, que jogava no Noroeste de Bauru, na década de 50. Teve um jogo famoso, Noruska versus Ituano, em 1956, que o Pelé entrou substituindo o Pieri. Pensa o quê? Que é pouca coisa? Não. Aqui a gente acaba tropeçando e conversando e puxando assunto e vai chegar nos lugares e numas pessoas muito legais, muito legal. Olha, vou te falar, valeu mais o papo do que a pedra, que eu nem vi ainda. Vamos ver a tal da pedra, se ela é furada mesmo. A pedra furada é grande. Arenito, é. Ela deve estar furada também. É só o vento para isso aí. É, que o arenito dissolve, né? Legal. Ai, amor, tirar foto no buraco. Vamos ver. É, arenito. Vamos pegar o buraco para tirar foto. Vamos. Vamos lá, peraí. Vem, Arthur. Deixa eu fazer um. Tira pra gente. Aqui, ó. Olha o bagulho assim. O negócio que é um arenito gigante no meio do nada. E ela vai gastando, desgastando com chuva e vento e forma-se essa passagem enorme aqui. Você ouve só o barulho. Mas tudo intocadinho, os buraquinhos.
Eita, o bagulho aqui é louco, hein, mano. Tem aqui um localzinho meio dangeroso aqui. Uma vista muito bonita aqui de cima. Esses maritacas de fim de tarde também, dá um clima. Será que bicho é aquele? Oi? Que bicho? Que bicho? Siriema. Ah, Siriema. Siriema, depois te conto a origem. A gente viu mais um caminho. São territorialistas, então estão, as de cá de cima estão berrando com as daqui de baixo. Tipo, é meu, aqui é meu, não, aqui é meu. Sempre o horário faz toda a diferença. A gente fez a visita, tirou as fotos, curtiu, viu, filmei. Aí paramos para comprar uma água gelada que tem aqui. Dá uma olhada como é que tá a situação do estacionamento agora. Lotou. Tem grupo, tem um número restrito. São 15 ou 16, tem que esperar, voltar, é isso. Então fica esperto com o horário, fim de tarde, aqui é o point do fim de tarde, entendeu? Então lota, bora agora. Aqui é o seguinte, a gente é. Olha lá, ela mostra aqui, mostra aqui. Que o jalapão. É. A gente não anda 5 km sem achar um pedaço de carro aí. Às vezes pega alguma coisa, a gente achou um monte de coisa aí. Põe aqui. O tapetinho aqui não vai sujar. E o que, que é isso? De Hilux? É. Então galera, estamos aqui com a dona Lázara, que é dona aqui da Pousada Planalto, que é a mais antiga do Jalapão. Ela tem de qualquer maneira, desde já, o terreno ali que dá para ficar, né, dona Lázara? No fundo, seja bem-vindo. No fundo do, da pousada. Foi oferecer aqui pra fora de. Olha, já ganhamos. Oi gatinho, oi um filhotinho. Você é daqui da região? Sou. É. Nascida e criada. Jalapão? Jalapense, como é que fala? Jalapoeira. Jalapoeira? É, porque poeira tem mesmo.